Até eu vou começar a fumar depois dessa. Isso é o que disse uma estudante em um comentário de Instagram. O post divulgava um evento, uma festa universitária, que aconteceria e na qual haveria a distribuição de cigarros de palha, de graça. O que a estudante provavelmente não sabia é que isso é ilegal e ainda assim tem acontecido em mais de 130 eventos universitários, de acordo com um levantamento exclusivo da agência pública. Eu mesma passei meses investigando essas festas e descobri que empresas de palheiros têm fechado parcerias com estudantes e enviado gratuitamente seus produtos para serem distribuídos entre eles. Uma delas se destaca, a Palheiros Paulistinha, cujos produtos foram distribuídos em ao menos 108 festas. Ela pedia, por exemplo, que os estudantes conseguissem seguidores para sua conta no Instagram a fim de fechar essa parceria. Eles também faziam posts com divulgação de que os produtos seriam distribuídos, o que vários especialistas classificaram como publicidade ilegal. A ideia por trás da estratégia da empresa seria capturar os jovens e gerar uma nova geração de dependentes de nicotina. E você? O que você acha disso? A reportagem completa está no site da agência pública.